Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e você está sim em mais um episódio ASMR aqui neste canal. Porque está muito tarde de madrugada e eu realmente queria manter o tom de voz mais ou menos nesse nível aqui. Vamos ver se a gente consegue. Não pode rir alto, segura risada. Então, gente, eu queria fazer um vídeo aqui que, curiosamente, é um tipo de coisa que eu vi com muita frequência até mesmo nesses vídeos de ASMR, que é o quê? É a ideia de você fazer um show and tell. Mostra e explica o que é a ideia. Então, eu vou mostrar várias coisas aqui pra vocês na tela, pra vocês conferirem. E mais no finalzinho vai ter um processo acelerado desse tema que você viu aqui, que é animando a Lola Bunny. Guilherme, me explica o que é isso. Recentemente eu passei a frequentar, se podemos assim dizer, o canal, o servidor do Discord, onde Peixe Aquático e outros animadores, ilustradores, desenhistas, isso me animou, tá com tanta gente de animação do lado, a baixar um programa que eu pago pra ter o direito de usar e não usava, que é o Adobe Animate. Você já ouviu falar no Adobe Animate? Ele é o antigo Flash. Você lembra do Flash? Que tinha que instalar, porque senão não dava pra jogar o jogo no Cartoon Network, o site do Cartoon precisava. Ai, tanto joguinho de Flash maravilhoso. Clique Jogos. Newgrounds, né? Também foi um dos lugares onde o Peixe, do canal Rabisco, criou toda a sua decadência. Flash foi muito importante pra mim também, né? Porque naquela época, mais ou menos ali, do ensino médio, eu tava fazendo curso de informática e o Flash era uma das disciplinas. E quando eu vi o potencial pra animação frame a frame, desenhada, eu fiquei muito feliz. Porque ele dá o apoio ali na estrutura do programa, ele dá todo o apoio pra você fazer a animação no procedimento tradicional ali, né? Por mais que não seja no papel, você ainda tá fazendo desenhos novos pra cada quadro, né? Ou mantendo o mesmo desenho por vários quadros. Mas sem ser, por exemplo, as animações que eu já fiz aqui até no desconto de Páscoa, que já acabou. Aquele coelhinho crescendo e tal. É uma animação em Puppet feita no After Effects. Puppet é fantoche, né? Então eu criei pequenos controladores naquele personagem e eu tava modificando a posição daqueles controladores, a escala daqueles controladores para poder transformar, modificar, animar o meu personagem. Aqui, nesses desenhos que eu vou mostrar para você, a gente fez tudo na unha, desenhando de novo. Então, a primeira coisa que eu quero mostrar para vocês aqui é o que não são animações para mim. Guilherme, você tá fazendo um vídeo de mostrar coisa e mostrar o que não é. Eu vou mostrar só pra você entender a minha história aqui. Você lembra dessas animaçõezinhas aqui? Então esse pessoalzinho todo que você tá vendo foram três turnarounds que eu fiz, animados, que eu fiz aí no ano passado, se não me engano, foram todos no ano passado. Tem a topeirinha, tem um urso ali, que se não me engano é do Sr. Kennedy, e tem a gnoma. E todos eles têm algumas coisas mais difíceis, outros foram mais fáceis, mas ainda assim foram projetos que me deixaram com muita vontade de tentar animar de verdade. Como assim, lembra? Isso aqui não é animação? Pra mim não é. Pra mim não é animação. Isso aqui é só uma série de desenhos. Pra mim foi um estudo muito mais de desenho do que de animação. Como assim? Quando eu penso em animação, eu penso em um outro esforço. Ele não é um esforço desenhístico. Ele é um esforço de fazer vender, fazer deixar convincente, para deixar convincente a noção de movimento, de vida, de sensação, de emoção, de peso. Tá entendendo? São outras. Aqui eu não me preocupei com nada disso. Eu só fiz um objeto rotacionando. Isso pra mim é uma disciplina primeiro do desenho e depois da animação, sabe? Então eu queria fazer coisas que eram diferentes. Então eu vou mostrar pra você a diferença nesse primeiro estudo que eu fiz. Eu pensei, preciso desenhar alguém. Quem que eu vou desenhar? A Lola Bunny. Por quê? O pessoal tava falando aí, né, do Space Jam 2, o assunto tava em relevância, né? Ainda está. E aí, só por causa disso, né? Não tem nenhum outro motivo. E esse daqui, ó, como você tá vendo, é muito mais animado, na minha opinião. O que tá acontecendo? A gente tá tendo ela transicionando de uma posição pra outra, sim. Só que a gente tem a orelha acompanhando esse movimento, o cabelo se deslocando com isso. Um desses frames aí no meio é um smear, que é aquele frame onde o rosto tá todo
torto, todo esticado, que ajuda a vender a velocidade. Só que em questão de desenho, talvez seja um bom desenho, mas em questão de animação, é uma animação bem ruim. É muito rápida na parte onde deveria ser mais devagar, é muito devagar, não deveria ser mais rápido. Então, a questão toda sobre o timing das coisas não me agrada aqui. Mas ainda assim, foi uma boa forma de retornar ao Animate, de lembrar os controles. O Leonir me ajudou demais, do canal Nick Nir, né, que ele faz animações lá também no Animate, no Adobe Animate. Ele me deu muita dica boa lá sobre... Nossa, lembrei de todos os atalhos que eu já tinha esquecido há muitos anos. Então foi uma boa forma de recomeçar. A segunda coisa que eu fiz foi esse daqui, que é um pouco mais ousado, mas nesse daqui eu gostei de tentar um princípio de como trabalhar a animação. E tem duas formas principais de você fazer essas coisas, né? Pelo que eu saiba, uma delas é o pose to pose e a outra forma se chama straight ahead. São duas formas de produzir a animação, de como você vai conduzir as suas etapas para chegar no seu resultado. Então, nessa animação aqui, eu comecei, né, com dois desenhos. Ela na pose inicial, que é essa daqui, e ela na pose final, que é essa daqui. Então, eu sabia onde o desenho ia começar e onde o desenho ia terminar. O que eu tive que fazer, então, foi só animar o que tem no meio dessas duas coisas, certo? Então, aqui eu não estava desenhando frame a frame sem saber onde eu vou chegar. Porque essa é outra forma de se animar, que é o straight ahead, é logo à frente. Então, ao invés de você fazer poses-chave, que você depois vai preencher o que tem no meio e desenhar os in-betweens, né, o que tem no meio dessas duas poses, você vai fazendo uma depois da outra, já tentando pensar no timing da animação, pensando em essas coisas assim. São formas completamente diferentes de se produzir animação, sinceramente. E as duas são muito legais. Então, nesse daqui, eu treinei um pouquinho desse pose to pose e finalizado ficou assim. E foi tão difícil finalizar. Botar o traço e aí pintar todos os frames. A minha voz até tá baixa já. Já é baixo que é ASMR, mas pelo amor de Deus. Isso daqui que você tá vendo foi a minha segunda tentativa de animação. E ele foi feito muito nessa ideia do straight ahead. Então, ao invés de eu fazer pose inicial, pose final, eu fui montando uma depois da outra, com o apoio de referência visual. Você lembra da... Acho que é Michelle Jenick, que é a moça que faz esse... Não sei como é que dá pra você chamar esta dancinha maravilhosa que inspirou a internet por um bom tempo e virou um meme. Hoje não sei qual é que tá o estado desse meme, acho que ninguém mais lembra. Eu também fiz uma segunda versão com dicas da Júlia, que a gente foi trabalhando em cima, e eu tentei organizar mais esse meu processo, e eu fiz ele um pouquinho pose to pose, um pouquinho in between, sabe? Eu fui tentando pensar nisso, aí marquei uma linha no centro para tentar ver como é que era a simetria das coisas, só que nesse segundo eu usei quase nenhuma referência visual, eu só lembrei do que eu tinha feito no último, e tentei fazer nesse novo. Então, em questão de resultado, ele é pior do que o primeiro, eu acho. Mas em questão de aprendizado, foi muito melhor. Porque teve muitas coisas que eu peguei ali, sabe? Então, aqui eu comecei a desenvolver um pouquinho mais essa noção de ah, é assim que é. Este é o sofrimento do animador. Né? E eu comecei a entender um pouquinho mais disso. Isso foi bem legal, essa experimentação e como ela foi surgindo. Isso daqui que você está vendo foi a minha terceira tentativa dessa mesma animação, onde eu peguei o vídeo que estava em slow motion e fui indo ponto a ponto e fui no straight ahead, logo à frente, animando cada um dos frames. E foi incrível, assim, eu comecei a reparar. E coisas aconteceram sem querer, porque eu tava prestando atenção na referência, né? Se você ver aqui, ó, o cabelo dela, ele faz como se fosse um símbolo do infinito, um 8, né? Ele faz esse 8 ali em cima. E isso lembra um dos fundamentos da animação, né? Um dos princípios, que é esse de arcos, né? De que movimentos eles vão descrever, né? Normalmente o movimento ele pode descrever um arco, ele vai descrever uma linha, uma curva. E está ciente disso, né? Dessas várias curvas que o desenho pode estar fazendo na animação, faz tudo ficar tão bonito, tão bem encaixado, tão bem feito. E isso é muito difícil.
São coisas que eu nunca tive que pensar desse jeito, sabe? Especialmente quando a gente tá falando de loops animados, né? Que eles têm que começar em um lugar e retornar pra aquele lugar no final das contas. Então é realmente interessante. Eu sinto que eu tô expandindo pra além do que eu já brinquei com a animação, né? E esse daqui foi o resultado finalizado dessa animação. Eu fiz as roupinhas em homenagem à atleta original de referência. Você pode ver que não tem muitos quadros. De vez em quando o braço dela parece que tá mais longo do que deveria ser, mas se até o Michael Jordan esticou o braço, por que não a Lola? Mas no final das contas, foi um bom estudo, foi muito bom, foi muito sofrido, mas eu senti que foi assim de longe o que eu mais aprendi. Uma coisa que eu reparei e que é muito fácil de acontecer é que nesse processo de copiar um desenho para o próximo frame é muito notório quando você não copia idêntico ou com alguma consistência, porque a mãozinha dela ali, né, especialmente essa mão mais desse lado aqui da esquerda dela, da nossa esquerda olhando para ela, ela fica... E isso é estranho. Não tá certo, eu não queria descrever esse movimento, mas ele acabou acontecendo. Então só eu falo, ok, pontos que eu preciso prestar atenção pra fazer isso ficar de fato bem fluido, mas ainda assim eu tava feliz com os resultados. Esse daqui eu tentei fazer um loop também, que começa numa situação e termina nela mesma pra poder continuar tocando, fazendo esse círculo, mas aqui eu queria algo que tivesse um pouco mais de um outro fundamento, que é o acting, que é essa coisa de o personagem atuado, o personagem demonstrar emoções. E aí eu tentei também brincar com essa coisa de uma animação secundária, que é o cabelinho dela e a orelha dela, né? São elementos secundários que dão mais dimensão para a movimentação do personagem. Eu gostei de fazer isso também. A mãozinha dela ali foi muito difícil, mas eu acho que funcionou razoavelmente bem. E finalizado ficou mais ou menos desse jeito aqui, ó, que você tá vendo, foi a versão colorida. Então essa foi a terceira animação de várias múltiplas tentativas que foram acontecendo por aí, né? Então, se naquela primeira, se pra chegar aqui eu precisei de 3 tentativas e muito uso de referência e muita confusão sobre o processo, esse daqui da Lola rindo foi muito mais tranquilo. Eu sabia mais ou menos como que eu poderia guiar esse processo e eu fui de forma bem mais suave e eu fui tendo muito mais noção do que eu tava fazendo. Então foi bem mais direto o processo dessa vez aqui. Eu senti que, ok, eu tô começando a entender esse negócio. E aí eu ontem, me coloquei na posição de fazer algo ainda mais polido, ainda mais legal para trazer para vocês aqui. Então é esse processo acelerado que eu vou estar comentando com vocês agora. Então galera, aqui estamos no mundo do Animate. O primeiro processo que eu fiz para começar essa animação foi um pequeno storyboard, por assim dizer, né? Eu queria estipular na minha cabeça quais seriam as poses principais que eu iria transicionar e produzir as animações que tem no meio. Então aqui eu tava pensando em fazer pose to pose. Então eu vou ter 4 poses principais e elas vão retornar para a inicial ali e vão ter várias artes ali no meio. Com isso na cabeça, eu sabia o ângulo que a personagem ia estar, eu sabia mais ou menos o quanto que eu ia desenhar da cabeça ou do corpo dela, né? Então com isso daí pronto, eu fiz o primeiro desenho, que é esse daí que vocês estão vendo. E a partir desse, eu pude fazer a segunda pose, que é ela assoprando ali as orelhas pro alto para elas caírem lá atrás. Depois ela se assusta e as orelhas voltam pra frente de novo. O que eu não sabia, né, eu até anotei ali, eu queria saber em que nível, em que estágio do movimento das orelhas essa pose está, né? Eu não sabia. São coisas que eu também tava começando a resolver por ali. Mas eu achei que tava ok, e eu fui para a terceira pose, que é ela numa situação bem mais neutra, e você pode reparar que o ombro, né, é a parte que tá sendo mais animada aí, eu acho, né? E a quarta e última pose, que era a pose do susto, que a gente vai exagerar bastante depois desse susto aí. A pose do susto, eu também trabalhei a elevação dos dois ombros, ela podia só relaxar um, sabe?
E é isso que eu tava pensando aí. Então, depois que eu tinha essas quatro poses no lugar, eu comecei a trabalhar em desenhos que iriam fazer a transição de uma pose para outra. Só que nesse processo de fazer essa transição, eu posso escolher em que nível dessa animação, em que estágio dessa animação eu vou incluir um desenho novo. Eu vou colocar desenhos bem próximos do começo de um movimento e deixar um pedaço dele mais vazio e depois colocar mais desenhos ali no meio. Então essa dinâmica de quão próximos esses desenhos precisam estar para o movimento ser legível é algo que foi muito difícil. E eu sinto que melhorei bastante, que eu aprendi bastante com isso nesse processo aí. Então a pose do susto, né? Uma coisa que eu queria também fazer na ideia do susto era ter três frames que poderiam se alternar ali, né? E que ela pudesse ter meio quase como se fosse um choque elétrico, alguma coisa do gênero. Acabou que eu nem precisei ficar alternando entre eles, mas aquilo que eu comentei sobre arcos, ó, né? É isso daí que você viu aí desse desenho do focinho dela, né? Aquele ali foi o movimento, né? Se eu fosse marcar todas as posições em que o focinho dela já esteve, a gente ia ver aquela marcação, aquele caminho que o narizinho fez. Então, eu tô tentando fazer isso e assim produzir todos esses desenhos que você tá vendo aí embaixo, para ver se eu consigo vender essa ilusão de movimento e esse dinamismo. Um dos outros fundamentos, né, dos princípios da animação que existe também é o tal do follow through, que é quando você avança para além do limite daquela ação e aí você consegue voltar um pouquinho. Eu acho que na minha cabeça um exemplo disso é qualquer tipo de bounce, né, de poing poing, quando você tem um personagem tipo Street Fighter caindo no chão, por exemplo. Se ele vai cair no chão, é mais interessante às vezes ele fazer descer um pouquinho, subir depois, sabe, e aí você resolver aquilo. Então tem um pouquinho de um bounce, tem, né, o movimento ele não começa e acaba, ele vai um pouquinho além e retorna, né? Inclusive no início do susto, né, eu faço o início do susto ela recuando um pouquinho para depois ir para frente. Então depois que eu tava com todos esses desenhos rascunhados, eu fui fazer a linha final dessa Lullabunny aí para cada um desses frames únicos, né? Os frames que são repetições, eu copiei ele várias vezes, né? Então, a pose inicial e aquela pose do meio, ele tem uma duração de mais ou menos 5 ou 6 frames, eles estão por ali. E eu tava trabalhando com 12 frames por segundo. Então, se o tradicional é 24 frames por segundo, o filme, né? O filme para cinema, a animação é feita com 12. Então, é como se cada desenho ficasse repetido por 2 frames. E assim funciona, tem cara de animação tradicional quando você vê algo assim. Ainda você ainda consegue sentir um leve lagzinho, sabe? Não é super fluido, 30 frames por segundo. E graças a Deus, né? Porque aí a gente tem que desenhar menos. Menos, porque se para um segundo de animação a gente precisasse de 24 desenhos, a gente estava lascado. 12 é menos lascado, mas é lascado ainda. Então eu fui avançando cada um desses frames, passando essa linha por cima, e você pode ver que não é a linha mais bonita e precisa do mundo, que eu falei, eu não tenho tempo para fazer uma linha super fina, então eu vou fazer 2. Acredita nisso? Esse é um negócio que eu gosto bastante de fazer. Ao invés de fazer uma, eu gosto de fazer 2. 2 linhas, porque 2 linhas são mais fáceis de você vender a noção de grossura, de formato ali, de suavidade, mas é tudo mentira. Porque aí vira aquele efeito, né? Retoma um pouquinho daquele efeito que você tem com o rascunho. Como no rascunho ele é mais solto, você tem que interpretar aonde o desenho termina de verdade. E o processo feito na nossa cabeça parece que ele sempre é mais confiável do que quando a gente tenta definir de verdade, né? Então aqui a gente tá quase chegando no finalzinho desse processo todo. Você viu ali que a gente foi andando frame a frame, avançando, né? Às vezes voltando um pouquinho pra conferir, pra ver como é que tava e finalizar isso daí. Aí, meus amigos, veio a etapa que eu acho que é a que eu mais odeio, mas é muito prazeroso depois que você pega o ritmo, que é pintar cada um desses frames agora. Uma coisa que o pessoal lá no grupo me falou era justamente essa ideia de que é mais prático você pintar aquela cor que é repetida no personagem
por cada um dos frames, ao invés de pintar o personagem inteiro com várias cores, como seria num processo de ilustração, né? Eu nunca tive que pintar tantas imagens em sequência. Então eu normalmente iria pintar cada uma dos frames com todas as suas cores. Então aqui, tom de pele, de pelo mais escuro, pintei todos os frames com esse tom de pele mais escuro e fui preenchendo. O bom é que tem o baldinho, se as linhas estão fechadas já dá pra fazer isso. A dica que o Leonir me deu é que tem uma função ali no pincel dentro do Animate que se chama pintar atrás. Então você rabisca na mesma camada, mas ele posiciona atrás aquela cor ali. Não tem divisão de camadas, mas ainda assim você consegue fechar aquelas linhas para poder usar o baldinho, que era o que você precisa. Você não vai querer ficar raspando isso daí não, cara. Então é preencher linhas onde não tiver fechadinho e mandar-lhe o baldinho, clicar ali e ir preenchendo cada um dos negocinhos. Então eu fui revisando cada um desses frames, pintando cada um deles, o narizinho, a boca, a parte interna da boca, a parte branca dos olhos. Eu não queria deixar o branco dos olhos e da camiseta ser o branco perfeito, então eu pintei com azul. E o olho dela também coloquei esse azul mais clarinho. Falta só a parte interna da boca, que é a língua e a parte interna da boca, e acabou! É isso, essa é a pintura, esse é o processo. Vamos lá conferir então como é que ficou. E essa daqui, pessoal, é a nossa animação finalizada aí. Foram vários desenhos, foi muito difícil, foi muito suor. Eu gostei demais do processo, eu aprendi muito fazendo isso daqui. Se você gostou desse vídeo, deixa um like aqui, se inscreve no canal para não perder outras coisas. Se vocês acharem interessante, daria uma live legal a gente fazer esse processo? Eu demorei umas 3 ou 4 horas para fazer tudo isso do início ao fim. Então eu acho que daria uma live muito legal pra gente fazer lá na plataforma roxa para voltar com tudo também, hein? Ia ser maneiro. Mas aqui está, gente, o meu estudo de animação, utilizando a Lolabunny, tentando botar em prática conceitos que eu já uso em animação 3D, em outros lugares, né, no meu jogo do Brutal Battleberries, né, os Strawberry Warriors, de todo esse universo aí, eu usei muito para fazer animação 3D, em outros vídeos aqui no canal que você já viu também, mas animação, frame a frame, quadro a quadro, na unha, assim, acho que esse é o meu melhor trabalho no momento. É a coisa que eu mais botei tempo pra montar. Só que ainda, pessoal, é aí que você está aqui. Isso aqui é só um treino de uma técnica. É só conhecer as ferramentas e o procedimento para executar e produzir um certo tipo de imagem com uma certa técnica. Isso daqui, gente, é a parte estudantil, é a parte de aprendizado, é a parte desse prazer, que é um prazer que eu tenho, que é o prazer de me esforçar para aprender uma coisa nova e ir cultivando isso com o tempo. Mas eu tô muito surpreso também, né, que apesar disso daqui ser um estudo de animação, o quanto que eu vejo que esse potencial aqui tem para me ensinar desenho. É bizarro o quanto que isso pode ser uma ferramenta para estudar fundamentos do desenho, porque se ou você tem eles ou você não consegue desenhar o mesmo personagem repetidas vezes com alguma consistência. Então eu não sei se você precisa do desenho para animar ou se a animação vai te forçar a ter essas coisas que o desenho requer também, sabe? Então, mas eu tô sentindo que tá me ajudando, tá é como se fosse ele tá afiando ali uma habilidade que eu achei que tinha, mas que eu tô precisando trabalhar muito mais, com muito mais esmero para ela ficar realmente funcionando ali. Então é isso, gente, é isso, acabou aqui mais um vídeo Alessio LMR com aquela voz mansa que você gosta. Você dormiu nesse vídeo, né? Se você dormiu, deixa o like. O que eu ia falar, último recado, é que essa é a técnica, né? Essa é a parte de aprender uma nova forma de produzir imagens, de produzir vídeo, de produzir movimento. Só que o que eu quero fazer, gente, e já faz um tempo, é produzir uma obra, uma mensagem, um trabalho, uma coisa que vá além de só mais um estudo, né? Então, eu sinto que eu tô quase lá, juntando todos esses pedacinhos, e eu acho que eu tô com planos aqui, eu não vou prometer nada, porque você sabe como é que é. Então, galera, muito obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu e falou!